seu amigo secreto. Quem? Não sabe também? Jogue um jogo. Nosso, de mais ninguém. Faz sentido pra alguém? Está virando uma celebridade. Por que ele escreve pra você? Se você for a justiça, responda sem troça. Quanto custa pra você fazer vista grossa? Quem você tá pensando que é? Eu sou a vingança. Oh! O cara é doido! Você também faz parte disso. Como eu faço parte? Você vai ver.